Bom dia tropa, bom dia, bom dia, saudações rubro-negras. Bom dia para você que acordou campeão. Você que está chegando agora aí, ó, deixa seu like, se inscreva no canal é, e vamos que vamos, vamos falar desse título do Flamengo, vamos bater esse papo aqui nesta segunda-feira, né? Mais uma semana começando e deu aquilo que a gente já esperava, deu a lógica, deu o Flamengo campeão carioca, invicto, né? Melhor defesa da história. Melhor ataque, né? E o Flamengo fez por merecer e ganhou o Campeonato Carioca com todo o mérito. Não jogou bem, né? A gente teve um joguinho bem fraco ontem, mas a gente já imaginava, até pela vantagem que o Flamengo tinha, né? E o Flamengo deu uma segurada ontem, a gente viu que não foi uma grande atuação. Cebolinha, duas bolas na trave, a gente teve ali o De La Cruz quase marcando o seu primeiro gol, né? Tivemos ali o Bruno Henrique entrando e fazendo um golaço, golaço, golaço. Que gol do Bruno Henrique, hein? A gente vai trazer algumas entrevistas, vamos falar muito desse jogo. E agora sim começa a temporada, né? Daqui a pouquinho tem Libertadores de novo na quarta-feira. Agora sim começa a temporada do Flamengo. Então, ó, você que tá chegando aí, deixa seu like, faça sua inscrição, porque a gente conta muito com a sua ajuda aqui, tá bom? Vamos lá muita chuva em Salvador, como é que tá a cidade de vocês aí, como é que tá a área de vocês, aqui tá chovendo bastante, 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 vamos que vamos, ó. muita gente boa chegando aqui, Saulo Almeida, bom dia, bom dia, bem-vindo meu amigo, bom dia meu amigo professor Marcelo, saudações de vitória da conquista, como é que tá a vitória da conquista aí hein, interior da Bahia, um abraço aqui pro Haroldo Dias, bom dia professor, falando aqui de São Gabriel da Palha, Espírito Santo né, Capital Nacional do Café. Feliz com o Migão, né? Campeão, cara. Tiramos aquela zica de não ganhar o título. A partir de agora é buscar os títulos grandes. Vem aí Libertadores, que já tá rolando. Tem o Brasileirão e tem a Copa do Brasil. Então vamos buscar esses títulos, né? Vamos buscar os principais. Meu amigo William Xavier. Marcelo, vou deixar uma pergunta aqui. Se puder, coloque no debate. O Flá poderia aproveitar o técnico do Novo Iguaçu para treinar. Nossas categorias de base. Então, William, boa pergunta. Poderia, né? A gente vai falar muito sobre esse treinador. O Tite fez uma bonita homenagem para ele. Poderia sim, mas eu acho que o treinador que pode fazer um grande trabalho na base, nós já temos, que é o Felipe Luiz, né? É, há uma ideia do Flamengo de trabalhar o Felipe Luiz. Quem sabe pode ser. Eu não sei também se ele aceitaria, né, William? Eu não sei se ele aceitaria. Ele vai continuar no, no Bangu. Vai disputar a Série D, mas realmente fez um grande trabalho, né? A gente vai acompanhar depois aí a seleção do Campeonato Carioca, os melhores do Campeonato Carioca. E, na minha opinião, o melhor treinador é o do Novo Iguaçu, não o Tite. Porque é muito mais fácil trabalhar com a seleção do que trabalhar com um time modesto. Para mim, o grande treinador do Campeonato Carioca é o treinador do Novo Iguaçu, né? É, vamos lá, ele fala aqui, ó, bom dia, começaremos a semana com o um título, né, o time jogará um pouco mais leve, uma vitória contra o Palestino trará um alívio para o início do Brasileirão, perfeito, é isso mesmo, vencer na Libertadores e partir para a estreia do Brasileirão, né, o Flamengo estreia no domingo diante do Atlético Goianiense, que também foi campeão estadual, né, então ajuda muito a começar uma semana aí, né, Forma mais leve. Tem aí agora a Libertadores pra gente, quem sabe, fazer um grande placar diante do Palestino, né? Meu amigo Gil, Laje, tá está aqui, bom dia! É... Não precisamos mais de Carioca, né? O Flamengo ganhou o 38 título Carioca, é o maior vencedor, e dessa vez com a campanha histórica, né? O Flamengo se tornou o, é, o time que mais é, ganhou títulos, já era, na verdade, mas é, ele ganhou o. Pela hepta vez, né, pela sétima vez, o Flamengo ganhou o Campeonato Carioca de forma invicta, né? Bom dia, Eduardo Aquino. Um abraço aí para o Gil, um abraço para toda essa tropa que está chegando. Pessoal, compartilha aí, hein? Compartilha a live. Compartilha a live e chama a galera para vir para a live. Sobre sua pergunta, William, poderia de repente trazer ele para treinar o time sub-20, né? O time que disputa aí o Brasileirão sub-20. Mas o Flamengo, ele confia muito no trabalho do Mário Jorge, né? O Mário Jorge é um treinador que, é, se ele não agrada a gente na na organização tática dos times dele, né? Se a gente não vê grandes coisas nos times dele, a gente vê eficiência para ganhar título, né? O cara ganha tudo. O Mário Jorge é campeão de tudo na base: brasileiro, Copa do Brasil, Libertadores, Carioca. Então, assim, é difícil tirar o Mário Jorge, né? Como é que você vai, você vai alegar o quê? É difícil. Agora, eu entendo as críticas que a galera faz com relação a ele, né? Pessoal que é um time mais organizado, um time jogando melhor, um, um estilo de jogo que já venha da base, né? Muito, muito bem. Um time organizado. Às vezes o time do sub-20 do Flamengo ganha os campeonatos, mas muito na base da correria, da força, da entrega do que da organização, né? Vamos que vamos! Vamos que vamos! Deixa eu ver aqui que parece que meu áudio diminuiu. Deixa eu ver aqui, pessoal... Sobe esse like aí, tá? Você que tá chegando, sobe o like Vê como é que tá esse áudio aqui, que eu acho que deu uma queda aqui, ó Vamos lá, o Aldir Dourado tá na área Alô, Aldir, like dado, fera Mário Jorge é fraco, né? O time é, é bom Aquilo, né? O pessoal reclama muito disso O pessoal reclama que os, o, o Flamengo, nas mãos dele, é um time que Poderia jogar mais pela qualidade da garotada, né? E acaba não jogando tão bem, né? Tá aí o Aldir, tá aí o William, o Felipe treina o Sub-17, poderia assumir o, o Sub-20, né? Eu não sei qual a projeção do Felipe Luiz, né? Se ele vai pegar um time Sub-20 do Flamengo, ou se ele vai, depois que sair do Sub-17, ele vai partir para a carreira profissional dele, né? Mas é isso, vamos lá, vamos trazer algumas situações aqui para vocês, vamos que Vamos! Vamos lá, eu vou trazer algumas entrevistas, ontem teve alguns fatos do Maracanã, que a galera ficou um pouco confusa ali, né, cara, o Landim foi vaiado, hein, o Landim foi vaiado, há quem diga que essas vaias ao Landim, um dos motivos, sabe, tá? porque tem vários motivos, ingressos caros, questão da SAF, o assunto da SAF incomoda o torcedor, mas recentemente ele, ele falou do Gabriel, né, na verdade ele falou dessa renovação, que o Flamengo não ficaria refém, e aquilo... Aquilo que a gente ouviu aí durante a semana. E muita gente falando que pode ter sido esse um dos motivos da vaia, né? Então. Vamos lá, vamos acompanhar? Vamos acompanhar um pouquinho aqui. Eu vou colocar, na verdade, a fala do, de um dos destaques do Flamengo nesse Campeonato Carioca, né? Eu vou trazer aqui para vocês a fala do Everton Cebolinha, que, sem dúvida nenhuma, vem jogando muita bola, vem jogando bem. Né? Aliás, a dupla de ataque Everton Cebolinha e. É... Pedro funcionou bem nesse primeiro, primeiro momento no Carioca. Vamos acompanhar aqui a fala do Everton Cebolinha. Vamos lá. É, dando os créditos aqui Cebola, ao, como é que tá? ao Paparazzo Rubro Negro, né? Jornalista Gabriel Reis aí, ó. Créditos, créditos ao canal Paparazzo Rubro Negro, que fez esse trabalho aí, essa entrevista com o Cebolinha. Vamos lá, vamos acompanhar. Cebola, como é que está esse momento do Flamengo? O Flamengo começa a temporada muito bem. É, dificilmente avançado, Foram um rosto um do Mungu nos campeonatos das temporada. Como é que você está vendo o Flamengo você é cada vez mais se firmando na equipe escolar? Um momento muito especial, cara, porque a temporada passada foi uma temporada muito difícil e a gente acabou derrapando ali todas as competições. Começar com esse título, essa temporada é muito importante, porque nos dá confiança, consolida o trabalho que tem sido feito aí durante esses seis meses que o Tite tá, tá sob o nosso comando e a gente espera que no final da temporada a gente possa estar comemorando ainda mais para coroar esse trabalho que foi feito. É Muito bem feito desde o início. E esse Carioca acabou agora, começa uma série de, de jogos importantes, Brasileirão e Libertadores. Como é que vai ser essa pegada agora e qual é a expectativa dos campeonatos? Agora começa a maratona de jogos, na quarta a gente já tem um desafio muito difícil aqui em casa. A gente sabe que o nosso torcedor vai mais de vez nos apoiando. É, começa, já começou, na verdade, a Libertadores a gente, mas a gente conta com o apoio deles aqui e tenho certeza que a gente vai estar comemorando no fim. Cebola, como é que está Tá só aí, meu, pessoal. O, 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 muito... o Cebolinha, eu vou deixar um pouquinho aí. O Cebolinha, que foi um dos destaques realmente desse campeonato carioca. Começou a temporada muito bem, né? Ele começou a temporada voando aí. Tem feito uma boa dupla com o Pedro. Ontem o Cebolinha parou na trave, né? Ontem ele colocou duas bolas na trave. A última mesmo, ele finalizou no capricho, né? Esperando que ela fizesse a curva. E não era para sair o goleiro. O Flamengo fez um jogo bem abaixo, né, galera? Ontem a gente assistindo o jogo, em alguns momentos eu quis mudar de canal, mas a gente tem que assistir, porque é o nosso Flamengo e a gente tem que analisar o jogo depois. Mas o jogo ontem foi bem fraquinho, né? E aí é uma coisa que o Tite tem que conversar ao longo da temporada. Quando o Flamengo tiver a vantagem, vai jogar dessa forma, né? É... A gente viu, por exemplo, no segundo Fla-Flu, né? O primeiro Fla-Flu, o Flamengo atropelou o Fluminense. No segundo Fla-Flu, o Flamengo deu uma segurada. E ontem aconteceu isso, né? Mas o Flamengo venceu, é o mais importante, fez 4 a 0 no agregado e é o campeão carioca. Começamos bem, né? Começamos bem. É, vamos lá, vamos dar sequência aqui, agradecer muito essa turma que está chegando aí. Mais uma semana começando eu já desejo tudo de bom para vocês, tá bom? Papai do céu abençoe a vida de cada um, vamos à luta, não é isso? O, o Cláudio Marcelino aqui, ó, a. a... Nossa amiga Glenda tá na escuta. Um abraço para você, Glenda. Dá notícia do seu filhão? Conseguiu? Saiu o resultado lá da peneira que você falou? O Cláudio Marcelino aqui, ó. Bom dia, professor. Eu vejo muitas críticas ao time. Porém, temos que entender que o Flamengo entrou em campo com as duas mãos na taça, né? Jogou o suficiente para o jogo de ontem. É, a gente reclama um pouco da acomodação, né, Cláudio, mas também, assim, quando eu tava vendo o jogo, Dá pra gente entender porque que o time relaxou, né, cara? São 3 a 0 são três gols de vantagem, né? É muita coisa. Então, a gente percebeu logo no início do jogo ali que o Flamengo estava meio que, eu não diria, segurando e tal, mas o Flamengo não entrou naquele pique que a gente imaginava. Mas conseguimos, conseguimos, e é o mais importante, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, que a turma está chegando aí, ó. Ontem foi um final de semana de campeões estaduais, né? Um bom dia pro Zé Ivaldo. Um, um salve aqui também o Gil Laje, Aquele abraço, Gil. É, o tá falando aí, né? O Saulo Almeida, bom dia, toda a tropa que está chegando aí para passar o Haroldo. E vamos lá, vamos que vamos que vamos. Daqui a pouco vou trazer outra entrevista para vocês. A Glena falou aqui, ó. É, não conseguiu, mas foi a primeira vez, né? Vamos seguir tentando. É isso. Eu falei para você até o exemplo do Cafu, né? O Cafu foi reprovado no São Paulo várias vezes. Então, que ele não desista, tá? Alimente o sonho dele, que ele não desista. O importante é que ele continue estudando também, porque vai tentar ser jogador de futebol, vai tentar realizar o sonho dele, mas tem que estudar, né? Porque se lá na frente ele mudar de ideia com relação a não querer mais ser jogador de futebol, ele vai escolher uma outra área profissional e vai trabalhar, né? Vai se preparar, não é isso? Um abraço para o Márcio Oliveira. Falta apetite para esse time, né? Tem hora que o time acomoda. Vamos esperar jogos com adversários mais difíceis para tirar conclusões, né? Bom dia, Marcos Nobre. Bom dia, Cláudio Souza. O primeiro tempo foi tenebroso, né, cara? Mas enfim, depois, a gente a gente consegue num jogo desse a gente passa a entender que o time estava realmente no modo, vamos tirar o pé aqui, até porque tem um jogo quarta-feira, né? Mas o mais importante veio, galera. O título veio e é isso. Começamos a semana leve, o ano leve, né? Campeão o Gil mandou super superchat aqui, ó, não adianta reimar contra a maré, né, Landim está se queimando pela omissão em suas, em muitas questões e pelo fato de de se ficar muito na figura do, de focar muito na figura do Gabriel para sua reeleição, né? Tiro no pé, Gabriel não é unanimidade, né? É ontem ele foi vaiado, né? Ontem ele foi vaiado, enfim, ontem eu, o pessoal fala muito falando muito dessa questão do Gabriel, mas teve a questão dos ingressos também, porque eu vi lá no tem um momento que passa o um tem, passa uma faixa assim ó final é, não sei se foi final final de milhões final para poucos alguma coisa assim criticando que a com relação a, a valores de ingresso também que não foi uma final que teve tem é, todos puderam participar né a gente sabe que o flamengo pessoal pelo time que tem pelo elenco que tem pelo investimento que tem nada no flamengo é barato hein nada camisa, ingresso, sócio torcedor, nada é barato mais no Flamengo. A realidade que o clube chegou é é, é, é uma cobrança gigantesca nos produtos, né, para arrecadar o que arrecada. Vamos que vamos, vamos lá Gil, um abraço, obrigado aí pelo super chat, né? Pessoal, se a live tiver algum tipo de oscilação, vocês falem aí porque tá chovendo em Salvador, hein? Tempo fechado, a cidade tá um caos hoje. Mas vamos que vamos, vamos que vamos, alô P. Júnior. Deve ser Paulo Júnior. Bom dia, Reis. Independente do título, eu não gosto do estilo de jogo do Tite. Flá vem a três jogos com desempenho abaixo do esperado. Ainda mais com a vantagem ao seu favor, né? A gente tem a Libertadores aí. Desafio gigantesco e a gente tem que vencer. Tem que ter tranquilidade. Quarta-feira é um jogo fundamental. Né? Vencer o Palestino. Não acredito que será um jogo... Difícil, pela fragilidade desse time do, do Palestino. Mas a gente tem que entrar com seriedade e fazer saldo. O jogo de quarta é para fazer saldo. Maracanã deve estar cheio mais uma vez. Então vamos que vamos. O estilo de jogo do Tite é esse daí, né? É um time que está ajustado defensivamente. Ontem o Flamengo deixou a desejar em alguns momentos, né? Entrou um pouco desligado. Levou até mais sustos do que o normal, né? Mas faz parte. Vamos lá. É importante que fomos campeões, né? Os grandes desafios estão por vir. Então vamos... Vamos aguardar o que é que vem, o que é que reserva o Flamengo. A gente quer mais título, né? A gente quer outra Libertadores, quem sabe outro Brasileirão para a gente continuar aí nessa, nessa fase de ganhar muita coisa, né? Que o Flamengo vem ganhando muitos títulos, né? Pessoal, vou pedir muito aí, ó, 150 pessoas que vocês subam os likes aí, tá bom? Você que está chegando agora não é inscrito, tem uma novidade para vocês aí, ó, fiquem ligados no canal. Eu vou fazer um trabalho de divulgação essa semana. Tá certo? A gente vai ter pix aqui no canal, ó. Você que tá chegando não é inscrito, a gente vai fazer sorteios de pix aqui no canal, tá? Então eu vou fazer um trabalho de divulgação e vou avisar o dia que a gente começa. Pode pode ser essa semana ou pode ser a partir da próxima semana, mas eu preciso que você se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, deixe seu like e venha concorrer a esses Pix. A gente vai fazer os sorteios ali durante as lives, tá bom? Então tá aí, ó, para você sair daqui informado e também concorrer aos pix, tá bom? Participe aí, faça sua inscrição. Vamos lá, vamos agradecer aos amigos que estão chegando. Primeiro que tem um novo membro aqui, né? É Paulo Júnior, é isso? O P Júnior aí só só mandar um bom dia para Debinha que está chegando aí, ó. Debinha, vamos divulgar esse pix aí, eu até tinha falado para Débora, para os amigos que a gente começaria essa semana, mas eu tô pensando em divulgar um pouco mais aí, ficar divulgando durante essa semana. E aí, a gente começar o sábado, segunda, para essa galera chegar junto aí, tá bom? Vamos que vamos, vamos lá, então, bem-vindo aqui, ó. Bem-vindo, amigo. Deve ser Paulo Júnior, né? Paulo Júnior aí, o novo Perci Júnior. Tá aí, ó. Perci Júnior tá chegando aí no canal. Então, seja bem-vindo aí. Pessoal, faça como ele. Se torna membro do canal aí. Deixa eu falar para vocês. Estão tentando derrubar meu canal, tá? Vou falar rapidamente aqui para vocês. É, ontem eu comentei com alguns amigos mais próximos sobre isso. Estão tentando aí, mas não vão conseguir, tá? Não vão conseguir. Seu objetivo é tentar me derrubar, não vão conseguir. Não imaginava que isso pudesse acontecer, mas tem gente que não gosta da gente. Vai fazer o quê, né? Jesus não agradou a todos, não, não seria eu que agradaria, né? Mas estão tentando derrubar aí, enfim. Eu, eu espero que não consigam, né? Vamos lá, vamos que vamos que vamos que vamos. É, o amigo Marvin, o torcedor campeão carioca, não comemoro, né? É uma vergonha o Flamengo não ter ido para essa final. Enfim, o torcedor tem que ser feliz, cara. Às vezes eu acho que o Flamengo não. O flamenguista, ou alguns, né? Eles não não, não estão entendendo o momento que o Flamengo vive né, nos últimos anos. Nós estamos vivendo uma das maiores fases desse time, cara, em termos de título, de estrutura. Então vamos aproveitar, cara. Daqui a pouco o tempo passa aí, a gente fica sem comemorar os títulos direito, porque acha que não tem que ganhar tudo. Vamos comemorar cada título, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, que a tropa tá chegando. Aqui tem muita gente chegando nessa live. Vamos que vamos, né? Então, muito bem-vindo aí o Percy Júnior, não é isso? Novo membro do canal. É... Ele falou aqui que não gosta, né? E o que ele falou, na verdade, com relação ao rendimento nos três últimos jogos, eu vou ter que concordar, né? A estrutura do time está mantida, o time é um, é um time muito sólido, mas o Flamengo teve uma pequena queda, assim, nos últimos pelo menos no desempenho, né? Pessoal, vamos lá aqui, ó. O Cláudio Marcelino o VAR deu o campeonato ao Palmeiras ontem, né? O Palmeiras reverteu lá diante do Santos, né? Glena, ele segue estudando, né? O prazo dele é até o fim do ano que vem, se não virar jogador, vai para a faculdade ótimo. É isso mesmo. Tá certinha. Continua incentivando. Elbe Nascimento. Bom dia, professor. Eu tava sumido, hein, irmão? Tava sumido, hein? Eu lembro de você no início aqui. Vamos comemorar o Flyer é campeão. É isso, cara. Vamos comemorar, né? Vamos, vamos comemorar. É, ó, os campeões estaduais aqui, né? O Gil tá falando aí ó, pra, pra Glenda não desistir. A gente não deve desistir de nenhum sonho. Seja qual for o nosso sonho. E o que move nossa vida são os sonhos. Se a gente não tiver objetivo e não tiver um motivo para acordar todo dia, a gente vai perder o sentido da nossa vida. Então, continue incentivando ele aí para que ele continue correndo atrás do sonho dele. O Marcos Nobre aqui, ó. Criciúma, Grêmio, olha aí os campeões estaduais, né? Criciúma, Grêmio, Atlético Paranaense, Atlético Mineiro, Flamengo, Palmeiras, Ceilândia, Atlético Goianiense, Cuiabá, CRB. União, Vitória, Ceará, Esporte Alto do Piauí, né? Rapaz, o Vitória calou a Fonte Nova ontem, teve 50 mil na Fonte Nova. E a torcida do Bahia tá querendo a cabeça do Rogério Senna, hein? Aí tivemos aí alguns campeões, né? Pessoal, vamos fazer o seguinte: vamos colocar o nosso presidente aí para falar. Ele respondeu alguns pontos importantes. Vamos lá? Vamos acompanhar? Vamos lá. suspensão dele E eu queria que você falasse um pouco para a gente em que pé tá nesse momento. É, um, uma possibilidade de renovação, esse trabalho de renovação, muita coisa foi. Pessoal, rapidamente, prestem atenção, tá? Ele vai falar sobre a renovação do Gabriel Barbosa, porque ontem a nação gritou no Maracanã: fica Gabigol, e ele vai trazer alguns pontos sobre a renovação do Gabigol. Vamos lá, vamos escutar. Veiculada nos últimos dias, acho que é importante a gente te ouvir sobre isso. É? É, então, o... essa, essa medalha que foi entregue para o Gabigol no telão. Na verdade, foi ideia minha. De... Porque ele é um grande jogador, é um grande ídolo. Ele está passando por um, por um momento, acho que difícil. Eu acho que nada mais justo do que a gente fazer essa homenagem para ele. né? A gente procurou saber onde ele estava e, e mandou ir lá alguém para tentar ver se adiantar uma medalha para poder entregar. Graças a Deus, a gente conseguiu fazer isso a tempo e fazer com que ele, mesmo de forma virtual, participasse da. Da, da cerimônia. É, Sim, a gente está aguardando, a gente precisa aguardar agora o resultado é, do que o tribunal lá na Suíça vai decidir. A gente está querendo implantear tá o um efeito suspensivo é, nessa, nessa punição que ele recebeu. A gente tem a expectativa positiva disso, mas está na mão é, dos, dos árbitros lá claro, e que eles vão vamos decidir a gente fica aqui torcendo muito para que a decisão seja favorável ao Gabriel e que ele possa se reintegrar o mais rapidamente possível. O tema da renovação é só depois que sair o resultado. É Impossível da gente tomar qualquer definição em relação a isso. A gente não sabe qual vai ser a suspensão, qual é um o período, que, tipo se ele tiver suspenso e depois vai ter que ter uma nova, um novo julgamento. Esse julgamento pode ah, nesse julgamento pode acontecer tudo. Não sei, a gente, a gente, mas a gente volta a dizer, a gente está muito convicto de que é, o direito dele é, é bom e muito confiante de que essa comissão vai ser revertida. tempo que esperar. Pessoal, ele, ele traz pontos importantes. Para você que pergunta sobre essa renovação, está bem claro, não adianta a gente ficar todo santo dia, vai aparecer algo sobre o Gabriel. Tem que esperar, cara. Não tem outra questão aí. Ele, ele deixou bem claro aí, tem que esperar, tem que esperar. É, e tá bem claro, eu achei bonito que o Flamengo fez, porque eu acho que ele tinha que receber a medalha dele, ele fez parte da campanha, né? É, e tem que aguardar. Agora é aguardar para ver essa questão do julgamento, né? É, vamos lá, aqui os amigos chegando, ó. Pedro Flamenguista, carioca só não tem valor para quem não ganha. Para quem não ganha, toda conquista tem seu valor, né? Verdade. Francine de Viegas, bom dia professor. ingressos não estavam tão caros assim. É porque a torcida do Flamengo gosta de criticar mesmo. Eu sinceramente, cara, eu achei assim, sabe, uma coisa tão sem noção. Você vai para o Maracanã, o seu time é campeão e a galera vai o presidente, cara. A torcida do Flamengo tem horas que parece que ela, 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 perde a noção das coisas, cara. Eu entendo quer criticar a diretoria, essa diretoria do Flamengo. Ela comete muitos erros, mas ela também acerta pra caramba, já acertaram muito. Então, assim, é, a gente tá diante, se a gente pegar aí, junto com, principalmente na época dos anos 80 e de outros momentos, é uma das diretorias mais vencedoras. São perfeitos no seu trabalho? Não, mas, pô, vão vaiar justamente numa final. Eu achei, assim, sem sentido aquilo ali, dá a impressão que você não quer comemorar, que você quer criticar e vaiar, né? Mas enfim, sinal amarelo, o Pablo tá chegando aí na área, o Texugo, bom dia, o título já era previsto, mas que foi um desrespeito ao torcedor que pagou caro e também ao próprio Novo Iguaçu, isso foi, né? Faça gol e mostre o quanto você respeita o seu adversário. O Flamengo acomodou no jogo, né? Deu uma acomodada boa com a vantagem de 3 a 0 né? Bom dia a todos! Érica Silva aí, ó, agora o ano do futebol começou de verdade, né? Foi indireta para o Vasco, né? Vive falando que o Maracanã é para todos, mas não chega em final, né? Ah, as faixas, né? As faixas, né? É verdade, teve aquela questão do Maracanã, né? Victor Ebert, realiza... realizamos um feito de 1911. O Flamengo, dono da campanha da melhor defesa da história do Campeonato Carioca, hein? Incrível, né? Bom dia, Debinha. Um abraço para todos de Brasília. Acompanhando a live aí, ó. É, digo mais Marcelo se fosse para jogar assim uma final botar, bastava entregar o troféu e pronto né esse negócio de dizer que jogou com resultado não cola né pergunta para quem pagou 400 reais no ingresso né é isso vamos lá vamos lá vamos lá quem mais está por aqui ó é, na essa live o André falou que estava confiante no título do brasileiro e com quebra de recorde de Jorge Jesus ele disse há um mês atrás esse absurdo na semana passada ele já mudou o discurso para mim é um sinal amarelo. Eu, assim, eu, eu acreditava muito. Aliás, ainda acredito no Campeonato Brasileiro. Mas o elenco do Flamengo vai ser desmontado. Então vai ser desmontado que a Copa América vai, vai destroçar esse time do Flamengo, né? O o Humberto Campos, a vaia veio dos Gabizetes. Será que veio do da turma? É... Eu fiquei buscando um motivo para vaiar e ele ontem, né? Não sei se foi as falas recentes dele mas enfim agradecer a Humberto Campos pelo super chat tá bom daqui a pouco eu vou trazer outra, outra fala importante né pessoal você que está chegando agora deixa seu like aí faça a sua inscrição tá bom nos ajude faça a sua inscrição vou colocar daqui a pouco também o Davi Luiz jogadores que falaram aí após esse título né um abraço aqui para o Cláudio Mírio né o Cláudio Mírio que se inscreveu aí ó ele tá falando que ele é de Aqui, ó, o Claudio Omiro é de Brasília também, né? Tá na área participando aí com a gente, tá bom? Bem-vindo. Comedia de Solteiro da Bahia tá na área, nosso amigo Marvin. Primeira rodada da Libertadores foi ruim para os brasileiros, né? A maioria, para a maioria, né? Será que agora, com o fim dos estaduais, o foco vai ser 100%? Agora sim, né, Marvin? Agora sim, né? O Grêmio poupou, o Abel poupou, o Tite deu uma segurada, né? Grêmio, Palmeiras e Flamengo deram uma segurada ali em algumas peças porque tinham essas finais, né, mas agora é olho na Libertadores, né, é olho na Libertadores. Um abraço aí, ó, um abraço, um abraço pra essa turma que tá chegando, tamo junto, hein, Cláudio, vamos que vamos, vamos que vamos. É... vamos lá, bom dia, Alexandre França, o homem que tá em Poções, na Bahia, alô, Antônio Evandro, tá aqui na área também, bom dia, graças a Deus acabou os estaduais, né, que é cansativo pra caramba mesmo, hein. É, vamos lá, o Gil Laje, o pior. É... é isso. Maria Conceição, bom dia, professor. Já deixou o like. É... Não é, não, não é Marcos Braz, não. Não é Marcos Braz, né? É, o torcedor campeão carioca não. Come... Já li esse daqui, né? O do nosso amigo Marvin, tá bom? Vamos lá, vamos que vamos, que vamos. Prof, esses dois últimos jogos foram preocupantes, né? É, pessoal, não tem como a gente não falar, tá? É, nos, os últimos jogos do Flamengo não foram bons jogos, né? O, o do Milionários Altitude, esse título agora é do Carioca, mas esse do Carioca dá para entender que rolou uma acomodação legal ali, né? 3x0 de vantagem, não tinha porque também eles correrem, né? eles devem ter co colocado isso na cabeça, né? Vamos fazer esse jogo feijão com arroz aqui, vamos ganhar o título, não é isso? É, enfim, vamos ver agora o que vem pela frente aí, né, não pode entrar com essa moleza diante do Palestina, hein, diante do Palestina, é seriedade total, ó. É, Marvel professor, como o Everton Ribeiro é visto na Bahia depois de ontem? Então, rapaz, o Everton Ribeiro aqui, ele ainda não, ele não tá sendo criticado pelos torcedores do Bahia, ele não tá sendo criticado, ele tem feito até um bom papel, é, ontem fez um golaço, né, mas ele é um jogador que quando chega com 15 minutos do segundo tempo, o Rogério já tem que mudar o time, porque ele não aguenta 90 minutos mais. Nisso o torcedor do Bahia às vezes fala, né? É um grande jogador, mas não tem mais é, fôlego para 90 minutos, né? Pessoal, vamos escutar o Davi Luiz. Vamos escutar o zagueirão Davi Luiz, que ganhou mais um título com o Flamengo. Tá aqui, ó. Vamos lá. Ele se emocionou até, né? Vamos escutar aqui o Davi Luiz. Considerando que a taça Guanabara é um título simbólico, é, o, o, o estadual agora foi o primeiro título nos últimos 40 anos sem o Denir. Como é que é para vocês essa situação do, do Denir não estar tá aqui no título do Flamengo? Sem dúvida nenhuma, essa é a maior dor que, que podemos ter e todo flamenguista tem. E esse título dedicamos a ele, a família dele. Foi alguém que nos ensinou muito. Eu tive a oportunidade de conhecer o Denir antes de. Na seleção e depois aqui no Flamengo, dar continuidade à nossa amizade. E esse título a gente dedica a ele, a toda a família dele. Foi sempre um profissional de extrema competência e sempre muito influente dentro do clube, não só é, da forma que ele trabalhava, mas sim da personalidade que tinha, da forma que ele amava o Flamengo e ressonava a também. Pô, bacana demais, hein, Davi? Davi Luiz tá de parabéns aí, ó, lembrar do seu Deni, né? tem que lembrar mesmo, patrimônio desse clube, ficou mais de 40 anos aí, viu todos os títulos do Flamengo e ajudou muito, né? Alô Marco Antônio, Mengão 6 a 0 quarta, tá? parabéns pela live aqui de São José dos Campos. Um abraço aí para São José dos Campos. Grande Marco Antônio. O Aldir Dourado dizendo que o Palestino é uma baba. Aldir, o Bolívar meteu 4 a 0 nesse time, né? A gente tem que fazer o nosso papel, né, cara? Pessoal, o Matheus Gonçalves foi assaltado ontem, né? O Ticiano Queiroz está lembrando aí. Bom dia, Ticiano. Verdade, né? Diz que roubaram o carro do garoto e levaram a medalha, né? A pena, né, cara? Felipe Lopes, bom dia. É muito bom acordar sendo campeão. É, deixa eu ver quem eu não li aqui ainda. Ó. Paulo Matias, bom dia, professor. Respeito todas as opiniões, mas as vaias aconteceram no momento em que já é, Jairzinho, ídolo do Botafogo. Ah, rapaz, está explicado. Jairzinho, ídolo do Botafogo, entregou a taça a Landim. Mas se foi isso, foi uma babaquice tremenda, né? É, foi uma babaquice tremenda. Primeiro, falta de respeito com o Jairzinho, né? E o torcedor é maluco de achar que... Ah, porque... Então quer dizer, se de repente está rolando uma final ali Vasco e Fluminense, e aí convida o Zico para entregar a taça. Tem que vaiar, é? Por isso, é? E o respeito ao futebol, a história do futebol, que esses caras representam. A gente, pô, nada a ver isso aí, né? Vaiar porque foi o Jaizinho Cara, Jaizinho tem história, pô. Que vacilo isso aí, né? Mas enfim, vamos lá. É, professor, aquele pênalti duvidoso do Palmeiras. Tá come... Tô começando a concordar com o John Texton. É estranho mesmo, hein? É estranho. Vamos lá. O Gilás, se não ganhar dos palestinos, fecha as portas, né? E abre um bingo, né? É isso, é um jogo para golear, né? O Adeilson Richelli, professor, mais uma vez os dirigentes do Flamengo apareceram mais que Tite e os jogadores, né? E quem deveria ser exaltado, o foco total deveria ser para o Tite e os jogadores, né? Verdade, eles aparecem nos momentos bons, né? Bom dia para o Anderson97, Felipe Lopes, Pedro Flamenguista, Botafogo está comemorando a Taça Rio, né? É verdade. É, vamos lá, alô, Paulo Matias, já ali. O Ricardo aqui ó, tem que comemorar o título, mas regionais deveriam ter acabado em março, né, antes dos torneios mais importantes. Bom dia para o Adriano Nazaré. Bom dia, prof. Avisei, vamos sofrer o ano todo com esse técnico burocrático, né? Não tem variação tática, né? É, eu faço essa crítica direto lá na s Live, né? O Tite está começando. É, eu estou começando a cobrar o Tite por mudanças em alguns momentos no jogo. O time está muito. Achou uma forma de jogar, mas agora tem que buscar outras, porque os adversários vão marcar, né? Vão começar a entender como o Flamengo joga, né? O Emerson Silva, se perde, critica. Se ganha, também critica, né? Tem que acontecer, tem que entender isso. A torcida do Flamengo, ela tem medo de ser feliz, ou não quer ser feliz, né, cara? New SJ, o Flamengo, se o Flamengo perdesse, estavam xingando o time, né? O importante é ganhar, é isso. Bom dia, professor. Saudades de sua inteligência de participar com essa galera, né? Estamos na correria do Campeonato Baiano Sub-20. Ontem conseguimos uma vitória de virada, né? Hoje a folga cantou. Um abraço aí, ó, pro João Paulo, analista, né? Um abraço. É isso. Vamos que vamos, meu amigo. Vamos à luta. Boa sorte aí, hein? Professor, esses dois últimos jogos foram preocupantes, né? O time deu uma queda mesmo. Né? O jogo da altitude o jogo da final. Mas esse jogo da final dá para entender, né? Vamos lá, vamos lá, muita gente boa aqui, ó, o Adriano Nazaré, o Lucas Freitas, é... o César Menezes, bom dia, o time ontem foi, o time ontem fez um treino à parte, jogadores evitaram divididas e tudo mais, né, até o Pulgar jogou e não tomou amarelo, verdade, né, o Pulgar não levar amarelo, o é... Francineide é isso, acho que nós estamos num momento tão bom, cara, é aproveitar, tem que criticar, mas tem que aproveitar os títulos, né. A Copa América vai ser justamente nos meses da decisão da Libertadores Copa do Brasil e Brasileiro. Vai ter que ser na força de vontade, né? É, vamos lá, é verdade, hein? O Flamengo vai ser prejudicado aí com essa Copa América, né? Reginaldo Publicidade aí, ó. Além disso, professor, ainda grita: fica Gabigol. Poxa, não estão vendo que ele não quer nada com nada, né? Um abraço para o Janson, né? Jenson Guimarães aqui que está na área. E vamos que vamos, vamos que vamos, hein, turma. Bom dia, Leilinha Bastos também está aqui, ó. Bom dia, professor Marcelo, saudações. Alô, Alex de Lima também está aqui com a gente, ó. Acho que vou cobrar. É, acho que eu vou cobrar. É, não entendi. Acho que eu vou cobrar ser. Ele não vai colocar. É, não entendi o que você quis dizer aí, ô Alex. Você vai cobrar o Tite? Não entendi. Acho que eu vou cobrar do... Deve ser do Tite, né? Sobre ele não colocar os jogadores para jogar. Isso vai ser uma coisa que eu não vou deixar de passar, né? Eu defendo muitas críticas ao treinador dentro de campo. O que ele fizer dentro de campo tem que ser cobrado mesmo. Tem que ser... A gente tem que cobrar sempre a melhoria do nosso time, né? Pessoal, sobe esse like aí, ó. Você que está chegando, não é inscrito, cara. Não é inscrito no canal. Nos ajude. O canal está tentando... Estão tentando fazer umas coisas com o canal, tá? Eu não acreditava muito nisso até eu ver o canal do Fabrício Lopes cair, né? Meu canal é pequenininho, mas quem tá tentando não é gente grande, tá? É gente que não gosta mesmo, de, não sei por, por qual motivo aí, não gosta da gente, tá tentando de alguma forma atacar, né? Mas vamos que vamos, não vai cair, não vai cair, tá bom? Paparazzo Rubro Negro aí agradecendo aí, dando os créditos a ele, né? E tem também o não podia faltar o Marcos Braz aqui que ele aparece nessas horas, né? Ele aparece para falar, joga a cara no ar, rindo e tal. Ele falou sobre o Neymar, né? Que é uma piada, mas vamos lá, ele falou, respondeu essa questão do Neymar. Vamos acompanhar. O Neymar sempre será bem-vindo aqui no Flamengo, né? Por razões óbvias. Agora assim, na minha cabeça é uma é uma contratação hoje impossível é, se você tem uma, uma, um, vários pontos que, que botam é, questionamentos numa contratação como essa, até pelo atual contrato dele, é, que, é, que é até 2027, 2028. 2027, é, uma vez eu tive um pai do Neymar, há muito tempo atrás, mas não era para falar de, do assunto do filho para vir para o Flamengo. Agora. É, espero que se ele quiser jogar no Flamengo, ele vai ser sempre bem-vindo. Me dá os caminhos aí que eu não, eu não me importo de eu não achar os caminhos não. Se alguém me dá o caminho para poder ir lá atrás do Neymar, eu vou na hora. Peço autorização, Landim landinho e vou para dentro. Pessoal, quem trouxe essa questão do Neymar foi o fanfarrão do Neto, né? O Neto gosta de aparecer em cima do Flamengo. Aliás, tem muita gente que gosta de aparecer em cima do Flamengo, né? Tem canais por aí de rivais que falam do Flamengo o dia todo pra ter engajamento, pra ter audiência, né? E tem jornalistas também que fazem isso. Então, é, surgiu esse assunto do Neymar, mas pelo amor de Deus, cara. Neymar no Flamengo não, não faz o menor sentido, né? E é, eu, particularmente, não queria, né? Esse maluco no Flamengo não queria, não. Ele não quer jogar bola há muitos anos, pô. Vamos aqui, ó. Vamos que vamos. Johnny tá bom da serra. Tá dizendo seja bem-vindo. O Adeilson aqui, ó. O professor Tite falou que já tinha um esquema definido, né? Estava é, aperfeiçoando a equipe com outra variação, mas aí ele perdeu o Gerson, que era uma, era uma peça importante até nessa mudança de tática, né? É, com os 4 meias, né? Daqui alguns. É, daí alguns torcedores criticarem, né? Aí hoje pedem variação. Ele vai mudar esse time com a volta do Gerson, tá, pessoal? O Gerson tá treinando, ele vai mudar esse time, eu tenho certeza absoluta. Ele vai tentar outras formas de jogar. Mas, assim, que tá começando a preocupar um pouquinho esse. esse... Esse futebolzinho engessado é, é um futebol eficiente, que a gente tem que falar. A, a, o, o estilo de jogo dele é eficiente, vence e não leva gols. Mas ele não é para o torcedor, principalmente a torcida que gosta de um futebol melhor. Né? A gente tem que escolher, ou vai na eficiência e ganha, ou tenta ganhar jogando de forma melhor. Né? Mas o fato é o seguinte: ontem, ontem, eu percebi várias vezes no jogo é, ligação direta. Fabrício Bruno ou o próprio. Léo Pereira. Fabrício Bruno tentou mais, né? Inclusive acertou uns passos ontem que, pra galera que critica ele, né? Ontem ele acertou alguns passos bacanas, hein? Passes longos. Mas eu fiquei olhando assim, caramba, esse time vai ficar só na, na ligação direta. Hein? Teve vários momentos que o Flamengo ficava na ligação direta, né? Mas o torcedor tá cobrando mais variação, né? Bom dia aqui, ó. Marcos Vinícius, grande Marcão. O Adeus, eu acho que com a volta do Gesso, ele vai tentar, tá? Esse sistema ali, colocando 4 meias, tentando mudar a forma do time jogar. O Marcão eu tô falando aqui, ó. Bom dia! Essa essa é a mostra do que teremos é, no ano. Um, um, um jogo burocrático e um técnico monotático, né? Que é um cara que tá só com a forma de jogar, né? É, vamos lá, né? É, o... O novo equação envolveu várias vezes o nosso time, né? Precisamos de um meio campo que domine as ações, né? É isso, vamos ver nos grandes desafios, porque o 4-3-3 do Tite deu certo até aqui, mas vai ter momentos que os adversários vão conseguir travar esse sistema do Flamengo, né? Então tem que trabalhar outras opções. Esperar para ver o Gerson né? ainda, o Gerson está voltando, vai ser uma, um retorno importante, né? Para ele trabalhar essas variações, né? O Matheus Mota aqui, ó. Bom dia a todos. Meu Vitória quebrou o City da Shopee, né? Verdade. Vitória foi campeão baiano ontem em cima do Bahia City, que tava se achando o rei da cocada, né? Tava se achando ali o time que ia parar o Flamengo e o Palmeiras e já começou levando uma pancadinha do Vitória, né? Isso, parabéns aos rubro-negros. Pessoal, aqui, ó. Os uruguaios aí, campeões pelo Flamengo, né? Metade do nosso time é de fora, né? O... O amigo aqui, o PC Júnior, Flá Reis, quando você atingir 20 mil de inscritos, eu vou doar uma camisa do Fla, Olha aí, rapaz. Então a gente vai ter dois sorteios, né? A gente vai ter, com 15 mil, a gente vai ter o sorteio de um manto e com 20 mil, a gente faz sorteio de outro, né? É isso. Vamos lá, vamos lá. Tá, tá gravado, hein, PC? Olha lá, hein, rapaz. Mas muito obrigado aí, tá bom? Muito obrigado, vai ajudar muito. Bom dia, Herbert Martins. Bom dia, professor. Depois de 43 minutos conversando com minha mãe. Chegando na audiência, né? Like do primeiro título da temporada, que venha mais, né? Primeiro, um abraço para você e um abraço para sua mãe, tá? Deus abençoe os dois. Grande, grande Herbert Martins, né? O Adriano Nazaré, professor, sua live é diferenciada por interagir com seguidores o tempo todo, né? E ainda passar informações. Trabalho à noite, chego morto, mas sempre tento acompanhar, né? Quando não assisto, deixo rolando, né? Adriano, obrigado também. Você é meu colega, então, né? Porque eu trabalho à noite também. Não sei se. Se você tá na área de segurança também, mas eu trabalho à noite, cara. Eu chego do plantão e ainda venho fazer live porque tem que fazer, a gente gosta e não pode deixar a galera na mão, né? Pessoal, muita gente boa aqui. O Emerson, professor, existe falas incoerentes, né? Colocam o Fluminense como favorito aos título da temporada, né? O que o Fluminense fez contra a gente nos três jogos, né? Aí falam que querem ver jogos difíceis. Primeiro, pessoal, que jogo difícil pra testar o Flamengo não tem, tá? Qual é o jogo difícil que vai testar o Flamengo? O Palmeiras e o Atlético Mineiro, né? São os mais difíceis hoje pelos times que tem. O que vai testar o Flamengo não são em si os adversários, mas sim o calendário. O calendário vai ser o maior inimigo do Flamengo. A, a data FIFA, a Copa América, né? É, vamos lá aqui, ó. É, é, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, a Aldineia Douradinha tá aí na área também, o Bruno Rocha, é ridículo alguns torcedores do Flamengo querem a renovação a qualquer custo, né, o Gabriel hoje está suspenso por anos, querem Gabriel só por ter, hoje ele é jogador na folha salarial, né, é... vamos lá, vamos, vamos que vamos que vamos que vamos, vamos lá, o nosso amigo aqui, ó, Flauro Busão News, bom dia professor e a todos do chat, né, nota mil. O Jackson Flata na área, Flamengo precisando de um lateral direito, dispensar o Ocampos. Qual a coerência nisso? Eu não entendi muito bem essa questão, né? Fato, acho que foi até o Vendê Casagrande que trouxe essa semana que o Ocampos não, parece que o Ocampos não vai fazer parte, né, do time, não não faz parte dos planos do Tite. Então, parece que o Luciano do sub-20 também não faz parte. Ou seja, quem tá treinando o garoto que joga no meio de campo. O está treinando com o Everton Araújo. Está colocando ele, tirando ele da função dele de meio-campista, né, ele é um volante e tal, para colocar ele para fazer o papel de é, lateral direito. Esse é o, o jogador que tem treinado ali, né? É, rapaz, vamos lá, vamos que vamos que vamos. O nosso Mengão se sagrou campeão carioca ontem, né? Quarta-feira a gente tem esse jogo na Libertadores, jogo importante, jogo para a gente fazer os três pontos, se possível, uma grande goleada, né? Uma grande goleada para fazer saldo, para a gente começar bem na fita aí é, a, a Libertadores. Começar essa primeira fase, né? Bem, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó, quem falou também aqui foi o Alan, né? Os jogadores falando um pouco sobre essa conquista do Flamengo. Vamos escutar aí o volante Alan, que entrou ontem, né? Teve a oportunidade de entrar em mais um jogo. É um jogador que em algum momento vai ser bastante utilizado, né? Vamos escutar aqui o Alan, dando os créditos aí ao jornalista Gabriel Rei. Olha, o paparazzo rubro-negro. Vamos lá. O Alan aqui, Alan. Boa a sensação de ser campeão pela primeira vez na frente da nação. A primeira vez um título de verdade, vamos dizer, que antes foi turno. É primeira fase agora um título de verdade, cara muito feliz é meu primeiro título então sem palavras é, o grupo trabalhou bastante para esse momento e Até. acredito que foi merecido. E você está crescendo né a gente percebe eu falei isso contigo lá quando você chegou nos Estados Unidos eu falei teve algumas lesões agora é hora de começar a crescer eu falei esse ano é seu você sente isso também? Sim a, aos poucos eu vou me sentindo melhor vou ganhando mais minutagem e agora é cada vez mais evoluir, porque agora vem uma sequência difícil de jogos: brasileiro, Copa do Brasil, Libertadores. E a gente não tem tempo para ficar se lamentando. Às vezes fala-se muito em disputa por vaga, quando na verdade a gente precisa de um grupo forte onde todos possam jogar e ajudar a equipe. Né? Exato. É, acredito que todos estão preparados. É, quem entrar vai, vai representar bem o Flamengo, que é o mais importante. Tá aí, ó, o Alan, o garoto do sorriso Colgate, chegou feliz da vida ao Flamengo. Tá aí, ele tá crescendo sim, ele tem melhorado, né? Olha que eu sou um crítico dele, mas é, eu tenho gostado da melhora dele. Acho que esse jogador aí, pelo investimento que foi feito e pelo que ele pode agregar ao time, ele vai ser muito importante, porque a gente vai ter um momento ali que a gente vai ter o um meio de campo com o Alan, com o Igor Jesus e com o Gerson. Vai ser um outro meio de campo, né? Ou com o Vitor Hugo, ou com o Matheus Gonçalves. Então. É necessário que, o, é necessário que o, o Flamengo recupere seus atletas. Eu fiquei muito feliz com o Bruno Henrique ontem, cara. Fez um golaço, assim. É importante a gente recuperar o Bruno Henrique também, cara. Tem que recuperar o Bruno Henrique. É, e ele entrou iluminado, né? Entrou iluminado, meteu aquele gol E que gol foi aquele do Bruno Henrique, hein? Que golaço. Eu vou mostrar o gol daqui a pouco, mas que golaço do nosso BH, hein? Tirou onda demais, né? Ó, vamos lá, vamos lá, o Angley Almeida, o Angley Almeida, Samuel Patrick, Emerson, Leilinha Bastos, Virgílio Sobrinho tá aí também, ó, é, Rogério Rangel tá aí com a gente também, primeiro título do ano, né, é isso, primeiro, espero que possamos conquistar mais, né, quarta-feira estarei no Maracanã, Matheus Mota, o Alan já está calando a sua boca, com todo respeito, né, pois lá atrás você estava com a pulga atrás da orelha, eu continuo, tá, eu continuo, não abro mão do que eu falei não, porém, eu não sou irresponsável, né, é, ele tá melhorando sim, eu já comecei a falar, já depois do jogo contra o Milionários, ele tem melhorado e eu já tô começando a cobrar oportunidades para ele, mas falta muito ainda, né, ele vai ser importante, galera, ele vai ter oportunidade aí, principalmente na sequência que vem por aí do Brasileirão, né, é, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Marçal, alô, Marçal, Reis, a lateral direita, temos que contratar o Natanael, né? Ô, Marçal, você fala muito desse jogador, né? É o do Coritiba, né? É o do Coritiba, né? É um bom, é um bom lateral, cara. Agora eu não sei se o Flamengo vai olhar pra lateral direita nesse momento, né? Me parece que o time está treinando e adaptando outro jogador à função, né? Ó, um salve aqui, ó. Um salve, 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 salve. O Marco Aparecido, bom dia, professor. Ganhar taças é sempre bom, mas eu comemoro, é, eu comemoro o título, não comemoro o título estadual, né? Não dá para comemorar a conquista de uma competição que não tem premiação, né? Uma vergonha, vice-campeão nem medalhas recebe. É, a, a parte da organização é uma vergonha. Mas, o Marcos, eu vou discordar de você com relação a isso, tá? Eu comemoro até torneio de futebol de botão, cara. Onde tem Flamengo e o Flamengo foi campeão, eu comemoro, cara, é título. Irmão, se a gente não ganha o um Carioca a essa hora, né? O que tinha de gente aí zoando a gente, perturbando a vida da gente. A imprensa falando aí, vexame, chacota. Tem que comemorar, cara. Tem que comemorar, pô. Um abraço pro Marvin, pro Benoni Marques aqui, ó. Essa história de poupar é conversa mole, né? Jogou ontem e agora só vai jogar quarta-feira à noite, né? Um bom dia pro Evaldo, canal Jogando Comigão. Alô, Jenson Guimarães não só o calendário professor mas também a autoestima e a concentração do time né se conseguir manter a concentração vamos ganhar mais dois campeonatos né eu não gosto de tite né que ridículo ontem ele valorizar o técnico rival tem que valorizar nada né rival tem que ir é, a m né mesmo isso é desmerecer o flamengo o Stefano, eu, eu discordo vou discordar também cara tá ah, não somos inimigos cara somos adversários quando você tá numa, no esporte, o seu adversário não é seu inimigo, cara. Acabou o jogo? Acabou, irmão. É, o trabalho do cara foi bom. Eu já achei uma atitude nobre dele, cara. Uma atitude nobre do Tite. né? Tite é consagrado, cara. Enalteceu o trabalho do rapaz. Ele fez um baita de um trabalho. Você tem ideia o que é você ser treinador do Novo Iguaçu? As dificuldades que eles têm? Ele foi o grande treinador do campeonato. O treinador do campeonato não é o Tite, é o do Novo Iguaçu, pô. Então, eu achei nobre a atitude dele. Não achei que desmereceu. Acho que uma atitude grande, né? Atitude que fala muito mais do Tite do que do cara lá, que recebeu essa homenagem por ele, né? Mas são pontos de vista, meu amigo. É, se você tem esse, né? Não vou aqui... vou discordar, mas eu achei que foi bacana o que o Tite fez. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. O Hans Miller está na área também. O Alan tem entrado bem nos jogos, né? Vamos que vamos que vamos. Marcos Vinícius, na verdade, professor, reformulei a minha visão sobre o Luiz Araújo. Ele não é um ponta, ele é um meia com o pé invertido que sempre tenta o jogo associativo, né? E a ultrapassagem na lateral, é, do lateral no caso, né? É, o Matheus joga os difíceis para o Flamengo são os da Libertadores, principalmente contra o Bolívar, que foi um time que na Libertadores passada, né? Um abraço para Luciel é Miguel Garfaro Santos ontem, né? É, rapaz. Ó, o Flau Nil, deixando aí o, o link do canal dele, né? E vamos que vamos que tem mais, hein? Pessoal, pode repetir as mensagens aí, que eu vou tentar ler o máximo que eu puder, tá bom? Então, vocês vão deixando aí, ó. Tem um recado aqui para vocês, ó. Tem um recado aqui, tem um jogador que mandou um recado aqui, ó. Mandou um recado pra você aí, ó. Olha aí, Debinha. Esse recado é pra você que fica dizendo que o cara não serve mais pro Flamengo. Elogio, tá aí, ó. Respeito camisa 10, rapaz. Mas brincadeiras à parte, o Gabigol mandou um recadinho rápido aí. Foi homenageado e recebeu sua medalha, né? Fala, nação, 38 vezes campeão carioca. Obrigado pelo carinho, tamo junto. Fala, nação, 38 vezes campeão carioca. Obrigado pelo carinho, tamo junto. Fala, nação. 30... Tá aí o homem recebeu sua medalha e. Foi justo, né? Participou da campanha, então tinha que receber mesmo. O Flamengo quis homenagear, gravou esse material aí ontem, do Gabigol recebendo sua medalha. Pra quem não entendeu, ele não pode pisar no gramado, ele não pode entrar, ele não pode fazer parte, ele não pode nem treinar no Flamengo. Só para vocês terem ideia, né? E vamos lá, um abraço aqui, ó, pra professora Nádia Lima. Um abraço para Nádia, chegou na hora certa, né, Nádia? O Samuel Patrick também tá na área. O Marvel aqui, ó, vamos deixar de sofrer antecipado, né? 2024 começou agora, é... já achar que não vai dar, vai ficar difícil, né? Ganhar algo não apoia nada. O que você fala, você atrai. Então vamos falar coisas boas para ter coisas boas. Cara, o caminho tá traçado aí, né? Flamengo tem um trabalho já, um início. É um time que já tá encorpado, tem que melhorar algumas coisas, tem, porque a gente vai ter adversários mais complicados, mas. Uma coisa que eu fico bem satisfeito hoje nesse momento é como a nossa defesa ela tá. Uma coisa que o Tite fez que foi ajustar essa defesa. Vem testes maiores por aí, né? Mas hoje eu confio no, na, no nosso sistema defensivo, né? E agora é melhorar algumas coisas e ir para cima, cara. O Brasileirão vem aí. Vamos para cima, né? Medalha da Taça Guanabara, ele nem apareceu para receber e prestigiar os companheiros, né? Não é Vigílio? mas ontem ele apareceu, né? O Gibimba, tomara que venda logo o Vitor Hugo. O, tá dizendo que ele é ruim, né? O Adeilson, se o Flamengo estivesse jogando o melhor futebol do mundo, mesmo assim iriam procurar defeitos no trabalho do Tite, né? A função desses caras e de alguns youtubers é essa. Tem que ser tem que ser do jeito deles. O Adeilson, coloca uma coisa na sua cabeça, meu filho. É, o falar mal dá mais ibope do, do que eu falar bem, tá? A crise dá mais ibope pro YouTube, né? É. é... Demissão de treinador, jogador, enfim, isso rende mais no YouTube. Infelizmente é isso, cara. A galera enaltece muito mais o erro. Acho que não é só no YouTube, não, né? Em tudo, tudo que é lugar. O erro é mais, é, ele é dimensionado muito mais que os acertos, né? Vamos que vamos. O Ortiz nunca vai entrar, né? O Léo Ortiz, né? O é, nunca vai entrar com o Tite, né? Se duvidar, até o Dorival Júnior entra a quarta, né? Pessoal, vamos lá, vamos deixar o like aí, ó. você que está chegando agora, não é inscrito no canal, presta atenção, hein? A gente vai ter sorteio de pix em breve aqui no canal, Eu vou divulgar para mais pessoas aparecerem. Você tem que estar tá inscrito no canal, tá? Se inscreve no canal, deixa seu like, comente nas lives, ative o sininho das notificações e vocês vão concorrer a pix aqui no canal. A gente vai fazer uma semana de pix aí, tá bom? Então não deixe de fazer sua inscrição. Professor, já sabia que ia ser campeão, mas a atuação me preocupou, né? Agora que o bicho vai pegar. Precisa melhorar. Agora sim, agora vem brasileirão. E aí não tem desculpa, não, né? Tem que começar a jogar bola mesmo e fazer os três pontos, né? Haroldo Dias, minha opinião é que se derem pelo menos seis meses de punição, o Gabriel vai ajudar muito ele a baixar a bolinha, né? É isso. Vamos, vamos que vamos que vamos. Quem mais aqui que eu não li? Muita gente boa chegando, né? É, o pessoal tá chegando aí, aos pouquinhos para participar. Então vamos lá, vamos subir esse like aqui, vamos deixar o like e vamos para cima, né? Tá aí o Gabigol mandando esse recado para nação rubro-negra, né? Recado importante para nação rubro-negra, né? Ó, um cara que o moleque que tá treinando bem, como eu falei, né, é esse daqui, né? Ele falou ontem também que é o Everton Araújo. Esse jogador pode ter mais oportunidades aí, um garoto do Sub-20, que também é, tem sido al alguém que o Tite tem trabalhado aí. Vamos lá, vamos escutar aqui, vamos lá. Everton, queria que você comentasse um pouquinho sobre a importância do, do, do título carioca. Você que está aqui agora no elenco, ganhando mais espaço, jogou até na, na Libertadores, como é que está sendo esse começo de ano e a importância do título carioca? Ah, muito importante. Né? É, primeiramente, queria agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui comissão né para o trecho tá tá me dando é, tipo é muito importante para a começo de temporada Deus quiser ser assim, os primeiros do anos. De ano. e desculpa você você, você falar? É, como tá sendo jogar na lateral direita né você que, que foi volante na base muito tempo agora com tipo, o Tite está sendo improvisado lá como é que tá sendo ah é é, o, que eu puder pra, o que eu puder fazer para ajudar o Flamengo, eu vou fazer. Eu é, acho que é uma posição que eu, que eu tinha jogado, mas espero é, aprender o mais rápido possível para estar jogando o Flamengo. Isso é mais importante para mim. Tá aí, o rapaz falou, viram aí? Observaram a pergunta sobre jogar na lateral direita. Não fiquem surpresos se no Campeonato Brasileiro, o Everton Araújo, em algum jogo, aparecer como lateral, hein? Fiquem ligados aí que o time está treinando isso aí. O amigo perguntou aí, o pessoal perguntou sobre o Danilo, né? A gente falou até durante essa semana sobre o Danilo aqui, ó. O Hipólito Filho. O professor fala do Danilo, ele seria uma boa, ele seria uma boa, sim, o Danilo que está na Juventus. Já tem 32 anos, ok, mas a gente só tem o Varela, pessoal. A gente só tem o Varela e a temporada vai cobrar daqui a pouco que a gente tenha dois laterais, pelo menos. Então, é bom a gente. Ficar esperto aí com relação a, a laterais, né? O Flamengo vai precisar. E o Danilo cairia como uma luva, né? Você trabalha ele com varela, tá tudo lindo, né? É, vamos lá aqui, ó. Ontem teve muitas homenagens, né? No Maracanã também, homenagear o Zagalo, o Ziraldo, né? Faleceu, enfim, teve muitas homenagens. Ó, pessoal, quem também falou aqui foi o Bruno Henrique, né? O outro patamar falou, a gente vai trazer aqui a fala dele. Mas antes eu vou pedir para que vocês subam os likes aí, galera. Sobe esse like, é chato pra caramba, né? Ficar pedindo like, mas é o trabalho da gente para para crescer, tem que pedir o like, pedir a inscrição, né? Vamos lá, vamos lá. Já já vou colocar o, o BH falando aí, ó. O BH vai falar, tá bom? Eu vou abrir. Deixa eu ver se já tá aqui já no ponto, que aí eu já já coloca um pouco dessa fala do Bruno Henrique. Vamos lá. Camisa, então só agradecer a Deus por esse momento. Obrigado, Bruno. Como é que foi para você marcar o gol do título mais uma vez, cara? Você participando de forma importante num título do Flamengo? A gente já teve você fazendo aquela dança naquele primeiro gol em 2019 lá em Lima, que eu acho que é o gol que a nação mais né, vibrou. Um dos gols que a nação mais vibrou. Como é que foi para você fazer esse golaço hoje e voltar a ver a nação explodindo e pedindo para você entrar também? Olha, quando a nação pediu. A minha entrada eu já fiquei ali um pouco ansioso, né? E só estava esperando mesmo pelo momento. Eu sabia que ia chegar a oportunidade. E quando chegou a oportunidade, acho que foi o meu primeiro toque na bola, né? Eu já consegui é, pensar quando a bola veio e fazer um belíssimo gol. Então muito feliz por essa conquista, por, por ter conquistado mais um título, meu parto carioca. Com essa camisa... Enquanto é, eu estiver aqui... Eu vou dar sempre o meu melhor... Vou lutar para conquistar título... E ficar cada vez marcado na história do Flamengo... Você teria mais alguma coisa para falar... De repente para o Gabigol... Que não está aqui... Não pode estar tá aqui... E que a torcida cantou tanto o nome dele... aí No, no final do jogo... O que, que vocês estão sentindo? É, acho que é geral... A própria imprensa... Pensa que a suspensão foi uma coisa muito forte... Ele não merecia isso... Queria que você pudesse falar uma palavrinha... Sobre o seu amigo Gabigol... Ah, não. Gabriel é muito importante para o clube... Para nós, no nosso elenco. E também acho que foi uma, uma pena muito dura, é, onde acabou tirando ele é, de uma temporada, né? A gente não sabe o que vai acontecer daqui para frente, mas tenho certeza que a justiça vai vir lá de cima e logo, logo ele vai estar tá aí com a gente, fazer o que ele ama, que é jogar futebol, que é um cara que trabalha muito e também. Tem um carinho muito grande pela nação e hoje a gente viu que mais uma vez é um cara muito importante para o clube. Como é que é quando você fica ouvindo o tempo inteiro a torcida chamando seu nome? É, você fica ali doido para entrar, para atender? Enfim, é com esse espírito que você entra? É, Sim, com certeza. A identificação com o torcedor, com o clube, é muito grande. É, fico muito feliz. Quando é, ouvi meu nome sendo gritado mais de 65 mil pessoas e eu só estava. É esperando pela oportunidade mesmo de poder entrar no jogo e fazer um grande jogo e graças a Deus quando eu saí né de casa meus filhos minha esposa falou vai com fé que hoje você vai fazer um gol então é muito feliz é, minha família é tudo para mim e é continuar trabalhando cara que seja só o primeiro desse ano Tá aí, grande Bruno Henrique, né? Esse daí é, História. é brabo, hein, cara? Esse daí também. Se a gente fala que o Gabigol é iluminado para fazer gols, o Bruno Henrique também é importante demais. Dá pra Mandar os créditos aí pro canal Paparazzo Rubro Negro do Gabriel Reis, né? É, vamos lá, agradecer muito aqui. Eu vou colocar o gol do Bruno Henrique agora. Pra você que tá chegando aí, você vai acompanhar o gol do BH, que foi um golaço, hein? Foi um golaço. Pessoal, sobe, sobe esse like aí, tá bom? Sobe o like, deixa a sua inscrição. E vamos que vamos. Já já eu retorno aí para o chat, mas vamos acompanhar esse golaço do Bruno Henrique. Vamos lá. Amigos, foi um golaço, um golaço, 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 né, que gol acertou o Bruno Henrique, né, o Eden Hazard tá na área, bora professor, bom dia, Deus abençoe, né, mingão na cabeça, tem que respeitar, né, 38º título carioca, bom dia pro Arlindo Melo, que tá aqui na área, grande Magu, canal Magu Flá, também tá por aqui, ó, é o Adeilson, mas o Danilo não vem, né? Tá muito bem na juventude, é o capitão da equipe tá com muita moral, né? O mesmo que, reno... o mesmo que é renovar. Eu também acho que o Danilo não vem, tá? Eu acho que o Danilo não vem. Gilberto Almeida, bom dia Marcelo e a todos do chat. Teve um youtuber que foi homenagear o Ziraldo e falou: faleceu o Ziraldo, criador da Mônica e do Cebolinha. É sério que falaram isso, cara? É sério? Pô, que vergonha, hein? Que vergonha. Meu Jesus. O Almir Borges, um excelente dia. Um abraço, Almir. Tamo junto. Bom dia, bom dia, professora Nádia. Tá gostando do futebol do Flamengo, professor? Não tô falando do título. Nos últimos, deu uma caída, sim, né? Nos últimos, deu uma caída. Mas é um time que tá no caminho, né? Tá no caminho, né? A gente leva poucos gols, a gente faz muitos gols, mas é, nos últimos, deu uma caída, sim. Enquanto milionários, o milionário, esse time sentiu um pouco. E agora, nessa final, entraram literalmente pra... Segurar um pouquinho, né? Não, não cansar, não, não se esforçar, né? Um abraço pro Hipólito, pro Ticiano Queiroz, pro Gibimbra, pro Marçal, né? É... A torcida mostrou pro, pro Landim que o Flamengo não é banco, presidente vaiado na festa do título, merecidas vaias. Marçal, eu achei estranho aquilo ali, cara, porque pô, o time acabou de ser campeão, aí o cara vai lá, e, pô, tá lá recebendo a premiação, e você vai, cara, sei lá, eu. Eu achei assim, sabe? Torceiro do Flamengo, a impressão que passa é que nada tá bom, né? Enfim, mas vamos lá. Filemão Assis, bom dia. Professor Marcelo Reis, estamos junto. Maria Conceição, achei muito bonito a atitude do Tite, né? É isso, um abraço aí para Maria Conceição, Adeilson Richelle, Samuel Patrick, é... Haroldo Dias, toda essa tropa que tá chegando aí, né? Vamos lá, vamos lá. O Eden Hazard, Maicon lateral do Novo Iguaçu, vem aí, né? Jogador que no primeiro tempo anulou o Luiz Araújo e o Varela, né? É, é vamos lá, né? Vamos, vamos, vamos. Bom dia, professor. Os caras da Jovem Pan, todos menos menosprezando o título do Flamengo, mas ninguém fala do roubo de ontem contra o Santos, né? É isso. Estadual, pessoal, tem um peso menor. Não adianta a gente se iludir com o Campeonato Carioca. É importante, é título, tem que comemorar, tem que comemorar sim, né? É título, é o primeiro, é o que abre a temporada, dá tranquilidade para a sequência. Mas agora é hora de separar, né? O, as, os meninos dos homens, né? Agora a gente vai pro campeonato pesado, brasileirão, né? José Nunes, bom dia. Tamo junto aí, ó, grande José Nunes. Gilmário Mário Santos, né? Quarta-feira, pessoal. Tem Libertadores, hein? Quarta-feira tem Flamengo e Palestina. E você que já tá procurando aí onde assistir, salve engano, esse jogo passa na Globo, né? TV aberta. Então, tem Flamengo e Palestina aí ao vivo para a galera acompanhar. Quarta-feira, jogo para a gente ir aos quatro pontos, né? Chega ali a quatro pontos. O, é, o Bolívar tem três, aí tem que esperar o resultado do Bolívar, mas o Flamengo tem que fazer a sua parte, né? É, fazer a sua parte, a gente tem que fazer a sua parte, né? O Flamengo tem que fazer a sua parte. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pedir pra tropa aí, ó, que tá chegando daqui a pouquinho, pessoal. 11 da manhã, né, tem Mauro César Pereira na S1 Live, hein. 11 da manhã tem Mauro César Pereira na S1 Live. Vamos colocar o Tite, o Tite para falar, o Adenor. Vamos lá, ele também vai falar um pouquinho aqui, ó. Vou trazer uma fala dele rápida aqui. É, o Tite, que não, não deve ser, cara, eu não daria o... o, o Prêmio de melhor treinador do Carioca pra ele. Eu daria para treinador do Novo Iguaçu. Acho que o melhor foi o treinador do Novo Iguaçu. Vamos lá. Agora vocês dão licença que a, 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 a pessoa mais importante que tá, eu vou dar um abraço nela. Tite é malandro, né? Ainda foi fazer um, um carinho ali pra patroa. Pessoal, ele enalteceu muito o treinador do, do Novo Iguaçu, né? Fez um grande trabalho. Aí o pessoal começou a criticar porque que o Tite fez isso. É impressionante como as pessoas reclamam de tudo, né? Cara, ele enalteceu o melhor treinador do campeonato, cara. E justamente, merecidamente, o cara pega um time modesto, atropela o Vasco, deixa o Botafogo pelo meio do caminho também, né? E chega na final com o um poderoso Flamengo. Vocês acham que o melhor trabalho é o de quem? tem que enaltecer, cara, é enaltecer, são adversários, né, mas não rivais, né, não inimigos, né, então tá de parabéns o Adenor, né, tá de parabéns, o Gilmário aqui, ó, o que vocês acharam do Tite entregar, eu achei bacana demais, cara, eu achei nobre, né, Gil Marcelo, não é o um maravilhoso ser bom não em campo, né, o que está sendo discutido é o comportamento extra-campo, né, é isso, vamos lá, o Eduardo Miranda, bom dia. O Gibimba, estou preocupado com esse jogo contra o Palestina. A gente vai ganhar, cara. A gente vai ganhar e bem. A gente vai ganhar e bem. Né? É, vamos lá. O Zildomar está falando aqui, ó. Professor, bom dia, professor. Esses torcedores que vai, o Landim são os modinhas. Não dão valor. Um dos principais responsáveis por nos tirarmos da lama, né? Ele junto com o Bandeira, né? Revolucionário Flamengo. É, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. O que mais aí, ó? Tropa que tá chegando. É sério, viu, Foi bloqueado nessa né, live? <laughs> lá o bicho pega às vezes, né? Lá tem os debates lá que o bicho pega, né? Essa live que vai ter uma novidade essa semana, hein? A live de quinta-feira, o programa de quinta-feira com o Mauro César tem uma substituição, tá? A live de hoje a gente tem Mauro César, André Rocha e Alan Abimadi, a live de quinta sai o André Rocha e entra o Léo Andrade. Então, o Léo Andrade vai fazer a bancada com o Mauro e com Alain, com Alain Bimardi, a partir da quinta. Então, o André fica na segunda e o Léo Andrade é o novo integrante lá da bancada com o Mauro César. né? Então, fiquem ligados, hein? Que é um cracasso também o Léo Andrade, né? Vamos lá. Pessoas que pagam assinaturas e aqueles que prestigiam a entrevista coletiva e simplesmente não teve, né? Acho que para aqueles que gostam de ver foi falta de respeito. É, na verdade, não teve a tradicional zona mista ontem no Maracanã, né? Os profissionais, eles foram, eles tiveram autorização para entrar, né? Fazer a, as gravações, as entrevistas no gramado, né? Então, é, eles mudaram um pouquinho esse protocolo aí, né? Pessoal, vamos lá. Você que está chegando agora, primeira vez aqui no canal, deixa seu like, nos ajude, né? A gente está aqui com 200, quase 210 likes. Então, tá aí, né? É, é, é isso hoje. Eu não vou entrar nesse assunto, não, tá, irmão? Tô sem paciência para falar sobre esse tempo. Que você já sabe minha opinião, né? É, você já sabe a opinião, né? O Landim era da equipe do Bandeira, né? O Landim era responsável junto com o Bandeira, junto com o Valim Vasconcelos. Enfim, cara, não vou falar nesse assunto, não. É, vamos lá, vamos que vamos, que vamos que vamos. Pedir pra turma subir o like aí, ó. Deixar o like, fazer a inscrição e vamos que vamos. Deixa eu ver o que é que eu posso trazer mais para vocês antes da gente partir a mil, né? A semana tá só começando, né? É, ontem teve uma pequena polêmica sobre o Carlinhos do Novo Iguaçu, né? Porque o Carlinhos teria sentido, e aí é, muita gente falando que ah, o fizeram um pedido para o Carlinhos não jogar, né? E o Braz até falou sobre isso. Pô, não faz sentido nenhum, né? Pedir para o Carlinhos não jogar, cara. Então não teve nada disso, hein, pessoal. Nada disso. O Carlinhos que deve ser apresentado hoje, né? É, tava, a princípio estava agendado para hoje o Carlinhos se apresentar ao Flamengo como novo reforço, né? Um reforço que vai chegar para o ataque. Ele já vai ser escrito no Brasileirão, né? Vai ser escrito no Brasileirão. Eu vejo o Carlinhos como reserva direto para o Pedro, né? É, acho que vai ser utilizado ali diretamente para ser opção ao Pedro. E é o Flamengo. Tomara que dê certo, né, cara? Tomara que seja uma boa aposta que ele consiga jogar. Que ele consiga jogar e acrescentar, né? Que ele consiga jogar e acrescentar. Vamos lá, vamos que vamos que vamos. Quem mais tá por aqui? A tropa que tá chegando é hoje, né? A apresentação do jogador Carlinhos, né? É, é porque, o Gilberto, geralmente quando se fala de política nos canais, aí a galera passa o Serol, né? A turma passa o cerol. Falou de, de presidentes, aí já era, irmão. Para mim, poupar o Carlinhos para não ter risco de lesão, né? Já que hoje se apresenta o Fla, né? É, mas ontem foi divulgado um problema no adutor, né? Acho que teve um problema ali, enfim. Vamos lá. É, vamos que vamos! Vamos que vamos. Luciano Aparecido, né? Bom dia, professor. É, eu vi o Flamengo se enroscando ontem, né? Precisa jogar muito. Precisa jogar muito, né? Mas na Libertadores. Precisa jogar muito mais na Libertadores e no Brasileirão, né? Mas, o Luciano, eu achei que ontem também tem um pouquinho de. Tira o pé, né? Dá uma acomodada, cara. Você tem uma vantagem muito grande, né? Claro que a gente não concorda. A gente quer ver o Flamengo amassando, mas ontem estava bem claro que o time tirou um pouco o pé ali, né? 3 a 0 não tinha por que correr muito. A gente percebe... Eu percebi logo no primeiro tempo, falei, ó, Flamengo vai administrar esse jogo aí, hein? Flamengo vai administrar esse jogo. Pessoal, o Meia, atacante Matheus Gonçalves, foi foi assaltado, né? Levaram o carro dele, levaram o celular, levaram a bolsa. Acho que levaram até a, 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 a medalha, né? Uma pena, né, cara? Flamengo ontem quebrou o recorde de público no Brasil, tá? Ontem nós tivemos 60 mil pagantes. Detalhe, o recorde de público, contando só pagantes, tá? Foram 60,4... 60 mil 60 torcedores. Pagaram ingresso para ver a vitória do Flamengo é, por 1 a 0 contra o Nova Iguaçu. Ou seja, foi o um recorde de pagantes, né? Enfim, vamos que vamos que vamos! Essa galera de hoje não aguentaria meia hora de Borja, Paulo César é, e outros jogadores, né? <laughs> Eduardo Miranda, não aguento o André Rocha. <laughs> Calma, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos que vamos, né? Vamos que vamos. É, foi, levaram ontem o carro dele, né? Levar o carro dele ontem. É uma pena, né? Hoje o Gio, seu zagueiro foi campeão. Jogou muito ontem, tá? Né? O Camutanga jogou muita bola ontem, cara. A zaga do Vitória ontem. Ontem foi zoação demais aqui, hein? Com o Bahia perdendo o título por Vitória. Professor, eu fiz esse comentário no Marquinhos, né? É... Aí O pessoal é complicado demais. Reclamar porque o cara teve essa atitude aí enfim, é, Gilberto Almeida, de presidentes não, somente piada de um lado, né, ah, entendi, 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 vamos lá, vamos lá, o Gil gosta, o Percy Júnior, lá a gente faz um grande trabalho, tá, não vou dar detalhes como funciona os bastidores, né, mas a gente está todo mundo engajado lá a gente fazer um grande trabalho por lá, chegar aos 100 mil inscritos, tá bom, e a gente conta com a sua participação por lá também, tá bom? Chega junto lá na S1 Live. Hoje tem uma super bancada lá com o Mauro, com o André Rocha e com o Alain Abimad. Vamos lá, vamos que vamos, né? Pessoal, agradecer muito essa participação de vocês, tá bom? Mais uma vez, reforçar o convite, ó. A gente vai fazer sorteios de Pix aqui no canal. Professor, como que eu faço para concorrer aqui aos Pix? Você só precisa se inscrever no canal. Agora eu vou colocar, vou avisar para vocês, tá? É, o ganhador do Pix, se for menor de idade, não vai, não vai participar, tem que ser maior de idade. E depois eu vou pedir um vídeo, tá? Você que ganhar o Pix, você manda um vídeo, mandando uma mensagem para o canal, agradecendo e falando que você recebeu esse Pix. Detalhe, o, o Pix tem que estar tá no, no CPF, ou seja, você tem que comprovar a sua identidade, tá? Não adianta você concorrer ao Pix. Ah, mas é meu filho que acessou a conta, é fulano que acessou, não, não quero nada disso, tá? É você mesmo, porque tem gente se disfarçando aí, criando perfil fake, colocando menor de idade, isso dá problema, tá? Então, você vai ter que comprovar a sua identidade. O Pix tem que estar no seu nome, tá? Quando eu for transferir o Pix para você, o Pix tem que estar no seu nome. Então, nada de tentar burlar aí, colocar, porque as pessoas tentam colocar outras pessoas para participar, enfim. Eu vou bolar as regras direitinho, mas já fiquem ligados aí, tá bom? Então a gente vai fazer esse sorteio de Pix aqui no canal. O Wagner, Matheus Gonçalves, conseguiu recuperar o carro e tudo que foi roubado. Graças a Deus, né, Wagner? Muito obrigado aí pela informação, hein? É uma pena, né? O garoto ter tudo, todos os pertences levados aí, né? Quero saber quando o Tite fará questão de escalar Leo Ortiz, né? Jogador que tanto insistiu e o atleta já veio ao clube com ritmo de jogo. E ontem foi um jogo tranquilo para fazer estreia, né? É, ele deve estrear no brasileirão, né? ele deve estrear no Brasileirão aí. Vamos ver quando ele vai entrar. Professor, Cícero, desde a treta com o André Rocha, não participou mais. É porque não tem mais bancada com, com convidados, né? A S1 Live não tem mais live três vezes ao dia, como tinha antes, né? Antes a gente tinha live sete da manhã, tem a das onze tinha das 19. Agora só tem uma live por dia, né? Só tem o Zona Mista às onze e nos demais horários são vídeos, né? Então, quando diminuíram aí as bancadas, os programas, Aí não, não vem mais tantos convidados. Então tem uma equipe fixa lá hoje, né? É, vamos, que, vamos que vamos. Gilberto Almeida. Geralmente tem convidados no S1 Cast, que é a live de sexta-feira lá, né? É, vamos lá. O Marcelo, essa galera já não aguentaria o time de 1992, campeão brasileiro com o Pia e o Gaúcho, né? Só tinha o Júnior de bom, né? O time de 2019, O time de 2009, tá? O time de 2009, quem era o diferencial ali? O Adriano, o Pet. Mas já era um time também, pô. A gente foi campeão com o Ayrton, com, o Luke, é, com o Ayrton, com o Toró, né? No meio de campo, pô. É, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pois é, cara. comeu o arroz queimado da Debinha lá em Brasília, né? Pessoal, agradecer muito, tá bom? Pedir para que vocês se inscrevam aí. A gente está chegando a uma hora e vinte de lives Ó, amanhã nós estaremos aqui, né? Eu vou olhar se vai ter a apresentação hoje do Carlinhos. Se tiver a apresentação do Carlinhos, a gente vai trazer um vídeo aí ou até mostrar essa apresentação dele hoje. Mas eu não sei se o Flamengo vai fazer aquela apresentação tradicional, né, de receber o jogador com os dirigentes e tal. Não sei se vai ser dessa forma. Se for, a gente vai mostrar aí para vocês, tá bom? É, amanhã a gente vai estar tá aqui. Amanhã já projetando o jogo da Libertadores, né? Amanhã já quase que um pré-jogo de Libertadores. O Flamengo joga quarta-feira, então. A gente precisa muito vencer esse jogo da Libertadores para ir a quatro pontos, né? Já que o Bolívar estreou fazendo 4 a 0 nesse Palestino, né? Ó, oh, vamos lá, vamos lá, vamos lá. A gente está chegando a uma hora e vinte de live, né? Eu vou estar tá encerrando por aqui, pessoal, agradecendo demais. Hoje, uma live mais curta uma hora e vinte, uma hora e meia, né? só para comemorar esse título carioca. E vamos que vamos, né? Vamos que vamos. É mais uma semana. Ó, oh, mais uma vez, você se inscreve aí no canal para você concorrer aos Pix, tá bom? Pessoal, agradecer demais, tá desejar uma ótima semana a todos aí. E vamos que vamos, vamos que tem muita live, tem muito conteúdo. Uma semana que tem Flamengo e Palestino na quarta e tem Atlético Goianiense e Flamengo no domingo, tá? Direto do Serra Dourada. A gente vai ter o retorno aí do estádio Serra Dourada que passou por uma reforma. E a gente vai ter ali a estreia do Brasileirão do Flamengo encarando o Atlético Goianiense que não deve ser jogo fácil, tá? Não deve ser jogo fácil. É, o Josimar Nascimento tá aí, ó. Bom dia Marcelo. Nem vou levar o amistoso de ontem é, só para confirmar o título, né? Nem dividindo os caras estavam, nem dividindo os caras estavam, né? Agora é partir para quarta, né? É isso. Quarta-feira vamos ganhar, né? Vamos ganhar, vamos para cima aí que a gente tem que fazer saldo contra esse time, né? Um abraço aí pro Jackson Flá. Um abraço para Débora, para Debinha, para Maria Conceição, né? O Gilberto, Atlético Atlético Goianiense atropelou o Vila Nova, né? É isso. Ontem nós tivemos o Atlético Mineiro, né, cara? O Atlético Mineiro virou pra cima do Cruzeiro, também foi campeão mineiro, né? Palmeiras reverteu, impressionante o Palmeiras, né? O Palmeiras ele todo paulistão, ele sai perdendo o primeiro jogo da final. Foi assim contra o São Paulo, saíram perdendo, viraram, né? Deram 4 a 0 na volta. Saíram perdendo para o Água Santa, também viraram, e, e saíram perdendo para Santos, também viraram. Ou seja, o Palmeiras faz valer muito a campanha, né? Ele faz uma, a melhor campanha e aí no jogo de volta ele consegue reverter. Mas ontem eu achei que passaram a mão no Santos, né, cara? Eu achei que deram uma prejudicada no Santos. Não sei a opinião de quem de vocês, não sei se vocês viram, mas eu achei que prejudicaram o Santos ontem. Hein? Agora é hora de separar os homens dos meninos, né? É isso. Um abraço aí pro Vigílio Sobrinho também. Like Latejante, né? Acabou a brincadeira. Agora é hora, hein? Agora é hora. Vamos lá, pessoal. Papai do céu abençoe a vida de vocês, tá bom? Vamos nessa. Agradecer a todos aí. Amanhã a gente está aqui, hein? Deus permitir, a gente tá aqui firme e forte, tá bom? Vamos nessa? Vamos comemorar, rapaz. Vamos comemorar o título do Carioca, né? Vamos comemorar. É título. Canal Leandrão Flato tá aqui na área também, ó. Like vídeo fortalecido, né? É, como temos torcedores ainda pedindo fora a Tite, né? Sempre tem, né? Sempre tem alguém que não está satisfeito, né, Ô Leandro? Sempre tem, né? Luciano, professor, esse começo de Brasileirão vai ser a chave do ano, né? Pessoal, a gente já falou aqui, né? O Brasileirão, é, a gente vai ter nas dez primeiras rodadas, Palmeiras, São Paulo, Corinthians, Botafogo, Vasco, Grêmio vai ser complicado hein vai ser aquela sequência sinistra né vai testar muito o nosso Flamengo aí né é... aí tem Bragantino tem Atlético Paranaense tem muito, muito jogo complicado né é... Simone Freitas meteram a mão no Santos né é... tem que ficar ligado hein é... o John Texon falou muito aí ontem a galera tá começando a dar razão ao John Texon né o like latejante, 38 vezes campeão, né? É isso. Pessoal, vamos lá. pedir o apoio de vocês aqui porque ontem... Na verdade, tem... não foi ontem, né? Durante a semana eu percebi algumas coisas. Tenho percebido algumas movimentações estranhas aqui no canal com relação a tentar derrubar, tá? Eu não sei... Assim, eu, eu sei reconhecer quando é direito autoral. Eu não tenho problema com direitos autorais, né? Raramente alguém me questiona por, por direitos autorais porque eu tenho cuidado para colocar música, para colocar é, vídeos que tenham é, música e tal, ou enfim, eu, eu tenho muito cuidado com o canal. Porém, estão tentando, né? É, a gente já viu alguns canais sendo derrubados, mas não é gente grande, tá? Não é. Meu canal é pequenininho. Meu canal não incomoda gente grande. É gente pequena mesmo. É gente que está tentando aí de alguma forma tentar me prejudicar ou tirar a monetização do canal. Né, talvez estejam tentando tirar a monetização do canal para, de repente, fazer com que eu pare, com que eu desista, que eu não queira mais. Mas vamos que vamos que vai dar tudo certo, tá bom? Vai dar tudo certo. Um abraço para o Gilberto Almeida, para o Jackson Flávio, para o Gibimba, para o Like Latejante. Partiu, né? Partiu. Vamos que vamos? Partiu S1 Live agora? Vamos lá que tem S1 Live daqui a pouquinho, tá bom? A gente vai terminar essa live aqui ó, com 225 likes né, até aqui. E pedir para que vocês deixem mais e mais e mais e façam as inscrições, tá bom? Amanhã a gente está de volta. Se Deus quiser, nós estaremos por aqui, não é isso? Vamos lá? Fiquem com Deus. Uma ótima semana a todos, tá bom? É... O Eduardo o Texo falou sobre manipulação aí no futebol brasileiro. Sobre, enfim, fez acusações graves aí, né? E está tendo que provar, né? Vai ter que provar, no caso, né? Pessoal, vamos lá? Fiquem com Deus aí, tá bom? Um abração a todos. Uma ótima semana. Fui! Mengão campeão, né? 38 vezes campeão. E a gente olha pro Vascaíno, pro Botafoguense, pro Fluminense e fala: chupa, vão ter que engolir o Mengão campeão, né? Fui! Um abraço!